Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8:30. Hoje é terça-feira, dia 9 de outubro. Está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. Confira agora os destaques desta edição. Cássio Soares, mais uma vez, é o deputado estadual majoritário em Piuí. Entrevista ao vivo com Cássio Soares. Bolsonaro e Haddad falam sobre respeito à democracia em entrevista. CPI dos serviços gráficos está próxima de ser concluída, afirma presidente da comissão, o vereador Seabra. Piuiense é sorteada para participar de programa no SBT, o Sistema Brasileiro de Televisão. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo. Pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. Jornal da Onda. Você. Próximo da notícia. A Odoeste FM é som e imagem. Assista e ouça os nossos conteúdos através do nosso aplicativo. Site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Essa onda pega. Cobertura especial das eleições 2018. Os fatos, a informação, o noticiário sobre os candidatos e a justiça eleitoral. É hora de analisar a vida e as propostas dos candidatos. Faça seu voto valer a pena. Eleições 2018 na cobertura da Odoeste FM. Você sai na frente. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes. Olá, ouvintes. Olá, Edgar. Bom dia. Oi, Jonathan. Bom dia para você. Bom dia, Roseli. Bom dia, Roseli. Bom dia a todos os ouvintes da Onda Oeste FM que acompanham a partir de agora o Jornal da Onda. São 8:33 e vamos falar sobre eleições 2018. A gente continua com a nossa cobertura aqui do Jornal da Onda e vamos agora ao vivo falar com o candidato, agora deputado, né? Eleito novamente, aí deputado reeleito, o Cássio Soares. Alô, Cássio, bom dia. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia, Roseli, todos os ouvintes da Rádio Onda Oeste. Bom dia. Bom dia, muito grande falar com vocês. Cássio, uma satisfação muito grande também falar com você. Muito obrigado por ter atendido a nossa reportagem, por falar com a gente agora de manhã cedo e com seus, né, milhares de eleitores aqui em Piuí, em toda a região do Centro-Oeste e Sul de Minas. Cássio, eu fiz aqui um levantamento em relação à sua trajetória política. Em 2010, você teve aqui em Piuí 1.419 votos. Você foi o quarto deputado mais votado em Piuí. Em 2014, você teve 3.063 votos, já passando para o primeiro colocado, sendo deputado estadual majoritário. Você repetiu isso agora em 2018, só que a votação superou. Foi para 5.119 votos, permanecendo como deputado majoritário de Piuí. Cássio, isso é fruto de um trabalho? Sem sombra de dúvida, Edgar. Num período e num momento que os nossos eleitores estão cada vez mais exigentes, isso para mim é motivo de muito orgulho, muita satisfação, mas que foi fruto de um trabalho muito intenso, né? Nós ficamos aí durante esse mandato que passou, dois mandatos, na verdade, desde 2011, trabalhando intensamente aí para resolver os problemas da população, os problemas das entidades que precisam tanto de um olhar muito atento, das escolas estaduais,
dando atenção para a administração municipal, enfim, e contando também sempre com a confiança das pessoas de bem de Piuí, que querem sempre a política séria, a política honesta, responsável, em prol da nossa população, Edgar. Cássio, qual que é a diferença que você encontrou, talvez de dificuldade ou também do ponto de vista assim mais positivo em relação a essa campanha? O que foi diferente nessa campanha em relação às outras? Olha, Edgar, o tempo, né? O tempo mais curto nos impôs aí um ritmo mais acelerado de campanha. Não conseguimos dar aquela atenção tão devida, tão necessária para os eleitores, né? Voltar mais vezes na cidade, como eu sempre gosto de fazer, fazer mais reuniões, mais visitas, encontrar mais pessoas, e isso sim foi uma das dificuldades que eu encontrei, né? O período de campanha foi menor, foram 45 dias de campanha, e nós temos mais de 70 cidades para trabalhar, para visitar. E fora isso, ainda tem a parte burocrática e tudo mais. Mas graças a Deus, o momento que eu não estive na cidade de Piuí, aí nas cidades da nossa região, Centro-Oeste e Sudoeste, eu tive boas pessoas para me representar, né? Meus amigos, amigas, pessoas que acreditam no nosso trabalho e fizeram esse papel aí de me representar durante a minha ausência. Bem, a gente observa isso, o seu reduto eleitoral, tanto em Piuí quanto nas cidades da região, que sustentaram a sua candidatura, tendo em vista a sua votação, que também cresceu desde a sua primeira eleição em 2010. Em 2010, você foi eleito com 36.067 votos. Aqui, pela relação do TRE, você ocupou a 74ª colocação como deputado estadual eleito em Minas Gerais. Em 2014, você subiu para 90.609 votos, ocupando a 29ª colocação entre os 77 deputados estaduais. Este ano, você subiu mais ainda, foi para 113.003 votos, ficando o sexto deputado eleito mais votado em Minas Gerais. E teve uma arrancada muito grande na sua cidade natal, que é Passos, né, com mais de 20 mil votos, mas esses votos se pulverizaram também nas cidades da região, o que demonstra, né, a sustentação que você tem em muitas cidades, né? Exatamente, Edgar. O trabalho ele foi muito intenso. Eu gosto de praticar praticamente esse voto distrital, que é o que todo mundo tem pregado. Eu trabalho na nossa região, dificilmente eu vou para municípios mais distantes, a não ser quando a gente percebe que o grupo é sério, que o grupo é correto, é do bem, mas eu faço esse trabalho intenso durante todo o mandato. E graças a Deus, por onde eu passei, eu não ouvi aquela frase famosa que os políticos costumam ouvir: ah, agora você voltou, né? Por quê? Porque nós estamos sempre presentes, né? Ora reunindo aí com as entidades assistenciais, ora reunindo com as escolas, com o prefeito, com todos aqueles que precisam e que oferecem uma boa parceria para a gente trabalhar a política como maneira de melhorar a vida das pessoas. Então, esse é o segredo, talvez, né? Esse é a fórmula da gente ter tido esse crescimento ao longo do tempo. E eu só tenho que agradecer as pessoas que confiam, que acreditaram no nosso trabalho, e certamente nós vamos devolver essa confiança em forma de resultados. O Cássio, em relação ao próximo mandato, como que você avalia em questão dos desafios, tendo em vista que o eleitorado, a população, o cidadão, demonstrou nestas eleições que está mais atenta em relação aos seus representantes, né, aos candidatos, aos políticos, que houve uma renovação muito grande, permanecendo, né, passando ali na peneira e ficando somente aqueles, muitos, né, a maioria, que tem realmente um compromisso com a população, com o trato com dinheiro público, etc. Quais são os desafios, na sua opinião, como legislador, daqui para frente, principalmente nessa próxima legislatura? Olha, Edgar, eu creio que nós estamos passando por uma transformação democrática no nosso país muito grande. Essa
participação maior da população na vida política do país, ela é fundamental e já passava da hora de ser necessária. Porque só assim nós vamos ter os políticos, e isso eu me incluo, né, tendo um trabalho mais sério, um trabalho mais próximo do povo, prestando contas. E por onde eu passei, eu disse, falei, eu sou um funcionário público a serviço da população. Então eu devo satisfação à população, eu devo retorno, devo um bom atendimento. Então nós vamos continuar nessa linha, e aquele político que não atuar dessa forma, ele vai entrar em extinção, vai acabar, né? Então as urnas já deram um recado muito claro nessas eleições, né? Tem candidatos aí que esperavam ser eleitos que passaram longe da eleição, né? Então tudo isso é muito importante. Nós percebemos em Piuí, nessa reta final aí, né, nessa campanha eleitoral, candidatos que chegaram de véspera, né, tentaram através do poderio econômico, né, do poder financeiro, comprar alguma situação aí de votos, mas não saíram bem sucedidos, graças a Deus. Isso demonstra que a população está atenta. Quem é que estava presente durante os 4 anos trabalhando, atuando na região e devolvendo a confiança em forma de resultados? Deputado, a partir de agora, a gente percebe, igual o senhor disse, grandes desafios em relação a isso. Eu quero deixar aqui claro para o senhor que a Onda Oeste está sempre à disposição, quando precisar, e agora, com essa ascensão que o senhor teve na votação expressiva, aumenta também a responsabilidade, né? A população estará ali mais próximo do senhor, cobrando, né, tendo o senhor como uma referência, como sempre teve aqui, principalmente em Piuí, nas cidades circunvizinhas aqui. Então a responsabilidade também aumenta. E o espaço agora, para a gente encerrar o nosso bate-papo, um espaço para o senhor deixar aí a mensagem aos eleitores e à população piuiense e também da região. Olha, Edgar, sem sombra de dúvida, eu disse isso a todo momento, né? Ao mesmo tempo que é uma alegria muito grande poder contar com essa votação tão expressiva em Piuí e também na nossa Minas Gerais, nos municípios ao redor aí, Vargem Bonita, São Roque de Minas, Doresópolis, Pimenta, Capitólio, enfim. Nos traz, depois disso, também uma responsabilidade muito grande. Mas eu não tenho dificuldades quanto a isso, porque essa responsabilidade nós já demonstramos ter com os municípios em que eu represento. Agora é arregaçar as mangas, é trabalhar durante os 4 anos, é poder devolver isso em forma de bons resultados para as nossas entidades assistenciais, para Santa Casa de Piuí, que faz um atendimento regional, para a administração municipal, através do prefeito Deco, né, seja todos os vereadores que acreditam no nosso trabalho. Aqui eu destaco o Júnior Boi, o Seabra, o Fernando Detetive, são 3 vereadores que não me pediram nada de maneira pessoal, a não ser para trabalhar pela cidade, né? Enfim, e tem as pessoas que acreditaram na gente aí também. Então, o meu papel de responsabilidade, ele será cumprido com muita honestidade, com muita dedicação e, sobretudo, resultados para o nosso povo. Eu repito o que eu disse anteriormente, sou um funcionário público a serviço da população. E a cidade Carinho, a minha cidade de Piuí, uma cidade que me acolheu tão bem, cidade da minha família, né, da minha avó, enfim. Então eu tenho essa responsabilidade ainda maior de poder devolver essa confiança. Agradecer o meu amigo Wilde, que fez um papel aí fundamental para que a gente tivesse esse crescimento também. E não vou citar mais porque são muitas pessoas, né, são pessoas que acreditaram aí, Dr. Zé Garcia, Carlinho Leonel, meu tio Miter Maia, Dona Marlene, enfim, são muitas pessoas que estiveram conosco nesse caminho e que eu vou honrar a confiança de todos eles, todas elas, e o trabalho será muito bem realizado nesse próximo mandato. Ok, deputado, muito obrigado, um excelente dia para o senhor e sucesso nesta nova empreitada como legislador do nosso estado. Eu que agradeço, Edgar, um grande abraço a toda a população piuiense, a todos os municípios aí ao redor do Centro-Oeste, e estou sempre às ordens.
Ok, um abraço. 8:45, falamos com o deputado reeleito Cássio Soares. Eleições 2018 no Brasil. Agora são 8:45. O candidato do PSL à presidência, Jair Bolsonaro, afirmou ontem ao Jornal Nacional da TV Globo que pretende unir o país se for eleito ao Planalto. Ele também repreendeu publicamente o vice na sua chapa, general Hamilton Mourão, do PRTB. Bolsonaro disse: "Nós vamos pacificar e unir o povo brasileiro", disse o candidato. Bolsonaro afirmou ainda que vai ser escravo da nossa Constituição. O candidato colocou ainda o vice em saia justa. Ao comentar declarações polêmicas de Mourão, Bolsonaro disse que ele é general. Eu sou o capitão, mas o presidente sou eu. Ele disse ainda que falta tato ao vice e que ele foi infeliz em falas recentes. Bolsonaro errou ainda o nome de Mourão duas vezes. O chamou de Augusto em vez de Hamilton. Em um aceno ao eleitorado no Nordeste, Bolsonaro disse que é uma fake news dizer que ele vai acabar com o Bolsa Família. Ele agradeceu ainda os votos de lideranças evangélicas, do homem do campo, dos caminhoneiros, de membros das Forças Armadas e policiais. Bolsonaro se comprometeu ainda que não pretende recriar a CPMF e prometeu isentar de pagamento de imposto de renda quem ganha até 5 salários mínimos. 8:46, o candidato do PT à presidência nas eleições de 2018, Fernando Haddad, disse ontem, segunda-feira, que reviu seu posicionamento sobre a Constituinte, exclusiva proposta pelo plano de governo do partido. Revimos o posicionamento. As reformas serão feitas por emenda constitucional, disse Haddad ao Jornal Nacional da TV Globo. O candidato defendeu 3 reformas econômicas com aprovação do Congresso: tributária, bancária e fim do teto de gastos. Haddad disse ainda que quem paga imposto hoje no Brasil é o pobre. Essa reforma será feita por emenda constitucional e prevê isenção de imposto de renda para quem ganha até 5 salários mínimos, disse Haddad, que defendeu também uma reforma bancária para reduzir juros de empréstimos e trabalhadores. Ainda no Jornal Nacional, o ex-prefeito de São Paulo também se distanciou do ex-ministro José Dirceu, que declarou que era questão de tempo para o PT tomar o poder. Em entrevista ao diário espanhol El País, o ex-ministro não participa da campanha e não participará do meu governo, declarou Haddad. Mais cedo, a presidente do PT, Gleisi Hoffmann, diz que o partido está disposto a conversar com mais legendas, sem restrições, buscando aquelas que queiram aderir à campanha de Haddad na segunda etapa da disputa. E entre as propostas que poderiam ser revistas está a da Constituinte exclusiva. Vamos sentar com os partidos e possivelmente a gente tenha que fazer uma revisão, porque há uma solicitação para que isso não conste no programa, declarou Gleisi Hoffmann. 8:48. Eleições 2018, na cobertura da Odoeste FM. Você sai na frente. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. 8:49 agora. O presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito dos Serviços Gráficos, CPI dos Serviços Gráficos, vereador José Seabra, disse que o relatório está próximo de ser concluído. Bom dia, Roseli. Bom dia, ouvintes da 100.3. Roseli, eu havia comentado com você que a gente encerraria no prazo que foi nos dado de início, né? Mas tivemos que fazer outras oitivas para deixar a coisa bem transparente. Então vamos prorrogar mais 30 dias. Espero que a gente nem vai precisar desses 30 dias. Para fazer assim um trabalho ouvindo os dois lados, entende? Então agora acho que encerramos a oitiva, sim. Mas o relatório é um relatório complexo, que tem que comparar os depoimentos, né? Pra gente chegar a uma conclusão. Mas mais uns 10 dias, espero que eu te dê uma boa notícia. Obrigado. A CPI dos Serviços Gráficos é de autoria da vereadora Shirley Faria e apura supostas irregularidades de superfaturamento de contratação de serviços de impressos gráficos na administração do prefeito Deco.
Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. 8:50 e uma piuiense estará na tela do SBT hoje à noite. Fabiana Costa Fidelis Ferreira foi sorteada para participar do programa Roda a Roda Jequiti Consultores. Vamos ouvi-la. Olá pessoal, estou aqui para dizer a vocês que realmente eu fui sorteada para participar do Roda Roda Jequiti. Meu nome é Fabiana Costa Fidelis Ferreira. Já faz 7 anos que sou consultora e minha esperança nunca foi por água abaixo. Sempre acreditei que um dia poderia ser sorteada e esse dia chegou. O programa será televisionado na terça-feira, dia 9, às 20:15. Obrigada a todos. Então, como Fabiana disse, ela é consultora há 7 anos e nunca perdeu a esperança de ser sorteada e de participar do programa do Silvio Santos no SBT. O programa vai ao ar hoje, às 8:15 da noite, no SBT. 8:51. Acompanhe agora a cotação do mercado agropecuário. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. AP Agrícola, 29 anos atuando no mercado. AP Agrícola, ajudando sempre a colher os melhores resultados. Jornal da Onda, você, próximo da notícia. 8:51, acompanha agora a cotação do mercado agropecuário no oferecimento de AP Agrícola. A saca de café arábica, bebida dura 60 quilos, é cotada em Varginha a R$420. A saca de milho 60 quilos é vendida em Buritis a R$29,58. O feijão carioquinha é cotado em Avaré, São Paulo a R$107,47. A arroba do boi gordo é cotado em Araxá a R$145. E as informações são do site AgroLink. Jornal da Onda é som e imagem. Assista e ouça através do nosso aplicativo, site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Onda Oeste. Hashtag vem com a gente. Jornal da Onda e a previsão do tempo. 8:52, nesta terça-feira, 9, a previsão para Piuí e região. Neste momento chove na cidade de Carinho e a previsão para a tarde e à noite é sol e aumento de nuvens e pancadas de chuva à tarde ou à noite, probabilidade de 8 milímetros. A temperatura varia entre 16 e 29 graus. A umidade relativa do ar pode variar entre 41 a 98% e as informações são do site Climatempo. Participe do jornalismo da sugestão flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. 8:53. A sua participação no Jornal da Onda é muito importante. Mande sugestões de notícias do que está acontecendo em sua rua, em seu bairro e na sua cidade. Ligue ou mande um WhatsApp para o número 37 998 16 1003. Seja um ouvinte repórter do Jornal da Onda. E o Jornal da Onda volta amanhã. Um bom dia a todos. Bom dia, Roseli. Edgar, bom dia a todos os ouvintes também. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Roseli. Bom dia a todos. Parafraseando Ana Vilela, não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso, compartilhar. Excelente terça-feira para todos nós. A gente volta amanhã às 8:30. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.